Fala, galera! No vídeo de hoje eu levo vocês para praticar yoga comigo em casa. Curtiram o tema do vídeo? Então já deixa o seu like se ainda não é inscrito no canal. Já aproveita e se inscreve, vai! Eu sou a Rafaela Ferreira e vocês estão no Fala Rafa. Galerinha, vocês já vieram praticar a saudação ao sol comigo? E hoje eu estou aqui para convidar vocês a saudarem a lua. Eu amo essa sequência, eu acho ela super bonita de se ver. O yoga tem feito e faz sempre muita diferença na minha vida, mas durante a quarentena ele tem tido uma importância ainda maior. Eu tenho praticado no mínimo 3 vezes por semana e isso tem me mantido com a cabeça no lugar e com o corpo mais saudável. Galera, sempre antes de começar a prática, eu gosto de lembrar que as pessoas gordas podem fazer exercícios físicos porque elas querem, porque elas sentem prazer, sem nenhuma loucura de querer emagrecer. Porque muitas vezes quando eu posto atividade física, esse tipo de comentário me encorajando a emagrecer aparece. Então, gente, eu só quero lembrar que eu faço yoga porque me faz bem e eu não tô querendo emagrecer. Eu tô de boa com meu corpo, galera. Praticar esportes por prazer é muito importante e faz muito bem ao nosso corpo, seja ele do tamanho que for. Então bora lá? Bora praticar? Ei, galera, pronta por aqui para mais um dia de prática? Então já afasta aí aquele sofá, já empurra aquela mesa pro lado, pega aí um tapetinho, uma superfície bem aderente para você praticar e vamos lá? Hoje a gente vai fazer a saudação à lua. Vamos lá. Pés unidos. Deixa a sua base bem estável. Palmas das mãos unidas na frente do peito. Respira profundamente. E estica seus braços pro lado direito. Alonga bem. O seu quadril tem que ficar um pouquinho para frente. Voltou pro centro. Abriu as pernas e faz um ângulo de 90 graus com o chão. Braços também fazem e a palma das mãos fica aberta, virada para frente. Esticou as pernas, pé esquerdo vira para frente, desce a mão direita lá no tornozelo direito, mão esquerda vai pro teto e o olhar acompanha a mão esquerda. Desceu a mão esquerda no chão, cabeça vai lá no joelho direito. E fica, gente. Vale a intenção. Joelho esquerdo no chão, peito do pé esticado, cruza os dedos das mãos, polegar e indicador esticados. Olhou lá pro teto, o externo quer ir lá para cima. Desceu as mãos no chão, pé esquerdo aponta para frente, dobra o joelho direito. Calcanhar da perna esquerda no chão, dedos apontam para o teto, mãos unidas na frente do peito, cotovelo direito, empurra de leve o joelho direito. Palmas das mãos no chão e a gente foi para o outro lado. Dobrou o joelho esquerdo, esticou a perna direita, calcanhar no chão, dedos apontando para o teto, palmas das mãos unidas na frente do peito, cotovelo esquerdo, empurra de leve o joelho esquerdo. Mãos no chão. A gente vai elevar um pouquinho aqui o quadril. Vamos colocar o pé direito no chão, esticou o peito do pé, cruzou os dedos, indicador e polegar esticados, olhar lá pro teto e o externo quer subir. Desceu as mãos no chão. Pé direito apontando para frente, a gente vai colocar a cabeça lá no joelho da perna esquerda. Subiu a mão direita, a mão esquerda fica lá no tornozelo esquerdo, olhar acompanha a mão, abre bem o peito e fica. Subiu os braços. Ângulo de 90 graus com as pernas e com os braços, palmas das mãos abertas apontando para frente. Esticou as pernas, esticou os braços, uniu os braços, foi para o lado esquerdo,
quadril um pouquinho para frente, voltou para o meio, palmas das mãos unidas na frente do peito. A gente repete essa sequência 3 vezes e namastê. Galera, eu espero que vocês tenham curtido acompanhar esse vídeo comigo. Foi um prazer praticar yoga juntinho aí com vocês. Me conta como vocês sentiram e se tiver qualquer pergunta, é só usar a hashtag RafaResponde que eu posso fazer um vídeo único respondendo a sua questão. Se cuidem, fiquem bem e fiquem ligados porque toda terça tem vídeo novo aqui no canal. Beijo!